Entendo que é um momento bastante difícil para todos, né, homens, mulheres, tanto em razão da questão da saúde física, psicológica, mental, seja pela questão econômica, né, financeira, mas para as mulheres que estão em situação de vulnerabilidade, eu acho que ela é potencializada esse momento da pandemia, até porque elas são obrigadas a conviver muito mais tempo com seus agressores, né, estão impedidas de sair, de conversar com os, né, com as pessoas com quem geralmente conversavam. Então, o meu recado é que elas não deixem passar qualquer tipo, né, de agressão, violência que venham a sofrer. No que tange as medidas protetivas de urgência, atualmente nós temos cerca de 1.020, né, medidas protetivas em vigor. Esses números a gente verificando mês a mês, isoladamente, a gente percebeu que não há uma oscilação muito significativa. Fizemos uma contabilidade genérica, assim, e verificamos que temos cerca de 135 a 50 medidas protetivas de urgência solicitadas mensalmente, o que na verdade é um número bem alto, sim, mas tem um lado positivo que é o não aumento, né? Contrariando todas as perspectivas em razão da pandemia, não tivemos um aumento significativo de pedidos de medida. Isso então se estende também às questões da ocorrência de violência doméstica. Eu entendo que é um momento de grande dificuldade para todos os gestores públicos, né? Seja lá no âmbito municipal, estadual, federal, e todos os esforços desses gestores estão canalizados para a questão da pandemia, né? Então, eu acho que seria muito injusto eu dizer que Santa Maria, neste momento, não está realizando nenhum ato, né, de combate à violência da mulher, o que de fato não, que é fato, na verdade. Mas uma luta que nós travamos há muito tempo é a criação do centro de referência, tá? Que nem existe nesse município. Então, várias mulheres que nos procuram aqui na delegacia, elas nos trazem questões, claro, relacionadas aos crimes, né, aos delitos, mas a gente sabe que tem como pano de fundo outros problemas, né, de ordem social, de ordem assistencial, de ordem física, né, de assistência médica, e claro que a gente tenta dentro do possível encaminhá-las, mas o centro de referência seria primordial nesse momento para que a gente pudesse canalizar, né, um fluxograma bem montado, né, direcionar as necessidades das vítimas para que elas tenham atendido não só a questão policial, mas as outras necessidades. Então, por ora, não temos esse centro de referência em Santa Maria, mas é uma luta e será, né, para que esse centro seja criado e que possamos atender a vítima como um todo, né, nas suas necessidades.